12 horas e 33, vai virar o relógio 12h34. Você que está acompanhando o programa da comunidade. Gente, o ano está acabando. 2017 está vindo aí e é hora de fazer planos para o novo ano. Mas que tal, dessa vez, fazer planos que você vai conseguir realizar? Como, por exemplo, comprar uma Honda nova. Isso mesmo, com o consórcio Honda, você vai conseguir realizar o sonho de ter uma moto nova. Com ele, as parcelas cabem no seu bolso e você realiza a compra ou a troca de uma forma programada. Já são mais de 5 milhões de motos entregues e o melhor de tudo, você não paga juros. É o jeito mais fácil de realizar esse seu plano. Quer uma Honda Pop 110i? Essa está com parcelas mensais de R$ 104,00. A partir de R$ 104,00, sem juros. Presta atenção, sem juros. Seu plano é uma Honda CG125i Fan, escuta só, com parcela mensais a partir de R$ 131,00, sem juros você pode ter uma. Isso mesmo, sem juros. Não perca tempo, vá agora mesmo a uma concessionária Honda e faça o seu consórcio. E comece o ano realizando o seu plano. Você que está do outro lado, solta a sirene, porque a gente vai trazer informações lá de Parintins. Uma operação da polícia de Parintins acabou prendendo pessoas e ainda prendeu um menor. É destaque de polícia que a gente traz com Tadeu de Souza na tela. Tadeu. Nós estamos aqui na terceira delegacia interativa de Parintins desde as 5h30 da manhã, acompanhando uma operação da polícia militar para combater a onda de assaltos, a onda de violência aqui no município de Parintins. As prisões começaram por volta das 6 horas da manhã. A polícia prendeu menor e 8 adultos. Foram presos Robson Alves de Souza, 25 anos, Manuel Nogueira de Castro Neto, 33 anos, Jefferson da Silva Martins, 19 anos, Marcos de Azevedo Andrade, 20 anos, Jonatas Marques Gama Salvador, 23 anos, Valelim de Souza Andrade, 27 anos, Arisson Brito Pantoja, 23 anos, e Rebeca Larissa Noronha Pessoa, 24 anos. A polícia apreendeu ainda mais de 3 quilos de cocaína, pasta base, maconha e skunk, que é uma maconha industrializada, além de celulares e terçados. Os presos foram apresentados agora há pouco aqui na terceira delegacia interativa de Parintins. De Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Obrigada, Tadeu de Souza. E aqui em Manaus, um assalto também enorme. Um caminhão inteiro de alimentos perecíveis foi roubado, mas a delegacia especializada em roubos, furtos e defraudações acabou descobrindo onde é que estava o caminhão e é destaque de polícia que a gente continua falando com o Walter Frota aqui na tela. Walter. É isso, Márcia. Estamos aqui na Delegacia Geral, localizada aqui no bairro de Dom Pedro. E para a apresentação do Almiro Jacó dos Reis, de 45 anos, ele é acusado, né, de estar vendendo produtos vencidos. E o doutor Adriano Félix, que é o titular da Delegacia Especializada em Roubos, Furtos e Defraudações, vai explicar mais esse caso que está sendo apresentado aqui para a sociedade, né, doutor? Perfeito. Essa investigação, ela durou 6 meses, né? Nós começamos através de uma denúncia anônima, num suposto estelionato, onde esses infratores, eles pegavam esse carregamento de frios e antes de chegar no fornecedor final, no consumidor final, eles descongelavam parte desse frio na própria carreta e a partir do momento que chegava lá, o comprador recusava, tendo em vista que houve esse descongelamento parcial, ou seja, se tornando impróprio para o consumo. A partir daí, esse material deveria ir diretamente para a incineração, coisa que não era feita. O que, que era feito pela quadrilha? Eles levavam esse material para a Zona Norte, para a Zona Leste, armazenavam em câmaras frias alugadas e a partir daí voltava todo com esse alimento para a sociedade que acabava sofrendo as consequências. Agora, doutor, entre os produtos tem frango, tem presunto, queijo, uma série de outros produtos. São muito mais que 12 toneladas, né? Perfeitamente. A quantidade é bem superior a 12 toneladas. As investigações continuarão, tendo em vista que nós não temos dúvida que existem outras pessoas por trás disso aí. E logo que tivermos mais informações, repassaremos à imprensa. É, além desse que foi apresentado hoje, tem mais pessoas envolvidas? Perfeitamente. Além do que foi apresentado flagranteado ontem, existem outras pessoas por trás e as investigações ainda continuarão. Ele vai ser preso. Qual o crime dele? Ele responderá um crime contra a saúde pública, na lei 8.137, no artigo 7º, né? Ou seja, é armazenar, vender, guardar produtos impróprios para consumo, com a pena de 2 a 5 anos.
Certo, então obrigado pelas informações e eu volto com você, Márcio. Obrigada, Walter Frota. Acabou pra ele, foi preso e vai ficar desse jeito. A gente vai trazer mais informações agora pra você de polícia. Um corpo esquartejado foi encontrado amarrado dentro de um saco e amarrado lá com um lençol. Quem vai trazer outras informações pra gente no material da rua lá que trouxe pra gente é a Marquise Pereira aqui na tela. Marquise é com ela. Foi na Rua Granito, perto do campo de futebol do bairro. O crime chamou a atenção dos moradores da área. Era cedo quando o dono desta casa saía para trabalhar. Foi ele quem viu o corpo, deixado na parte da frente do terreno. Ele preferiu não dar entrevista, mas disse que não faz ideia de quem seja a vítima. A polícia militar isolou a área. Quando chegou, a gente verificou que realmente um saco transparente com um pedaço do tronco e da cabeça. O corpo foi esquartejado. Segundo os peritos, é um homem loiro de no máximo 25 anos. A polícia ainda vai identificar e investigar as circunstâncias do crime. Observando o corpo, tem algum sinal de tortura nele, além de... Estamos procurando agora, nesse momento, a identificação de quem é, sendo que o indivíduo que se encontrava aqui, com umas tatuagens com o nome Genivaldo, estamos na busca inicialmente da identificação de quem é a pessoa que se encontrava aqui no local. O dono do terreno foi levado à delegacia para prestar depoimento. Da sobra para o pobre do dono do terreno, que não tem nada a ver com essa história. São 12 horas e 40 minutos, estamos encerrando a edição do programa da Comunidade, mas a gente lembra você que nós estamos com a promoção da Larissa Manoela. Se liga aí, se liga conosco, você vai mandar o seu vídeo cantando uma música da Larissa Manoela. Chama a família toda, coloca a família para cantar junto contigo, porque o vídeo mais legal vai ganhar um par de ingressos na sexta-feira e com direito a ir até o camarim da Larissa. Então não dorme no ponto não, tá aí o nosso WhatsApp 991-53-7953. E vai mandando os seus vídeos que a gente vai mostrar aqui no programa, viu? O que foi, diretor? Última informação aqui. Amanhã o quê? O que foi que tu falou aí no final? Ah, ok. Amanhã o pessoal da organização vai vir conversar conosco aqui para dar mais detalhes, outros detalhes. Você que tem do outro lado, um grande beijo. Amanhã tem mais. Agora a gente se vê. Tchau. Nada poder.